Ambroxol, xarope para tosse seca e tosse com catarro. Vocês estavam pedindo para eu falar sobre esses dois xaropes, né? Por que dois, pessoal? Porque na verdade existe o xarope Ambroxol, né, na sua versão infantil, tá? Para quem não sabe, o Ambroxol é um expectorante e também para tosse seca, aquela tosse com catarro, né, amarelado, esverdeado. E existe ele, pessoal, tanto na sua versão infantil, tá? Que é indicado para crianças até 12 anos, tá? E a sua versão adulto, que é essa aqui, ó, que é indicada para pessoas acima de 12 anos. O interessante é que o Ambroxol também existe ele nas suas versões sem açúcar para pessoas que são diabéticas ou pessoas que têm aí alguma restrição, né, a açúcar na sua alimentação, por exemplo, pessoas que malham ou algumas pessoas alérgicas. E são ótimos expectorantes, né, e também para tosse seca, esses xaropes, se o médico passar para vocês, podem utilizar, que vocês vão gostar bastante do efeito do Ambroxol, tá?